Fala galera do canal, tô aqui de novo contando com o apoio dos professores Dumont e Ivan, braço quase 100% já, agradecer aí ao Inesp, tá? Minha fisioterapia, fazendo um ótimo trabalho aí na minha reabilitação. Hoje a posição vai ser um ataque de Ezequiel, partindo do controle lateral, terminando nas costas. Espero que vocês gostem. Bom, galera, agora o professor Dumont vai fazer a passagem do braço esquerdo dele por baixo da axila, deixando a mão esperando lá no ombro do Ivan. Segura a sua manga, posicionando a mão para o Ezequiel, passa o braço para trás da nuca e rola por cima do oponente. Observa aí que não tem a necessidade de colocar o gancho, finaliza com o Ezequiel pelas costas. Pois é, galera, essa posição aí vocês viram que não tem a necessidade de botar o ganchinho. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima semana. Não esqueçam de dar um like. Um abraço. Os.